de hoje é bizarro, mano. O vídeo de hoje é bizarro porque eu irei falar sobre bugs, exploits, glitches que já assombraram o CSGO. Eu tô falando de, tipo assim, wallhack grátis. Você não vai ter que baixar nada. Você abriu o jogo, fazia um negocinho ali, um comandinho ou outro e pronto. Wallhack grátis. E muitas vezes nem dava ban, né? Acho que ninguém tomou ban por conta disso. É. Não. Só se alguém abusou muito e tomou no Overwatch, enfim. Não é uma parada legal, não é uma parada que você deve fazer. Mas é uma parada que já aconteceu, né? A maioria aí já passou, nem tem como fazer mais. Então eu reuni tudo, mano. Tudo que já aconteceu no CSGO. CSGO, estamos no ano de 2021. CSGO foi lançado em 2012. Tem bug que eu vou mostrar que é de 2013. Mas tem bug que é de alguns meses atrás. O vídeo tá da hora. Se você curte esse tipo de conteúdo, deixa o like, se inscreve no canal. E é isso. Quer um spoiler? Toma um spoiler. Clear the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. CSGO.net. Ao depositar com o cupom DOG, você ganha 50% de bônus. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Patch1337 e é isso aí, guys. Os bugs, né? Os bugs mais esquisitos, insanos, os maiores bugs da história do CSGO. Não sei ao certo quantos bugs, né? Eu irei mostrar no geral, mas eu acredito que mais de 10. Tem muito bug antigo, lá de 2014, 2015, mas tem bug recente. Tem bug do ano passado, tem bug desse ano. Bug bizarro. Assim, quando eu digo bizarro, é bizarro mesmo. A vantagem da Valve é que normalmente ela não demora muito pra arrumar os bugs, tá ligado? Tanto que o CSGO é um jogo que já teve muito bug, mas ele não é um jogo bugado. Faz sentido o que eu quero dizer? Não entendi foi nada. Tipo assim, se você entrar agora e for jogar, sei lá, 10 comps seguidos, é capaz que você não encontre nenhum bug. E se você encontrar, talvez semana que vem já não encontre mais, porque a Valve vai e corrige, enfim. Não tô querendo passar pano pra Valve, não. Só passando minha visão mesmo sobre o assunto, mas vamos aqui falar sobre os bugs. E cara, em primeiro lugar... Ah, e tipo assim, em primeiro lugar, só na ordem mesmo que eu estaria apresentando, porque, de verdade, não vou classificar um bug mais OP que o outro, não. É só uma ordem aleatória, enfim. Primeiro bug é um bug que, inclusive, quando aconteceu, eu fiz um vídeo aqui no YouTube, mostrei pra vocês, executei esse bug, corri o risco de tomar o meu banzinho, que é o bug do pulo wallhack. Pulo wallhack? É isso mesmo. Basicamente, para executar esse comando, você tinha que bindar em alguma tecla aí do teclado um comando, que era o rcon_address1. E você tinha que apertar essa bind no momento muito exato. Que momento exato? Na hora mais alta do seu pulo. Quando você pula, você sobe, depois você cai. No pico, né, na hora que você tá mais alto, você tinha que apertar essa bind, o seu CS iria travar. Quando você voltasse, você estaria dessa maneira. Tá, mas que é isso, cachorro? O que que tem você tá daquela maneira? Bem, basicamente, na sua visão você tava pulando e vendo algo através de um obstáculo. Então, assim, alguns obstáculos no CSGO, a não ser que você pule, você não vê o que tá acontecendo do outro lado, né? Como, por exemplo, bolts na CT da Mirage, carroça no meio. Você só vê o que tá acontecendo do outro lado se você pular. Se você não pular, você não vê. Esse bug é como se você estivesse pulando sempre. Então você, tipo, estaria mais alto. Só que pro adversário, você não estaria pulando. Você estaria parado. Então você veria ele e ele não te veria. Fez sentido? E é bizarro, porque, assim, quando eu fiz esse bug, eu consegui muitas kills. Eu fiz esse bug, eu consegui umas kills. Eu usava principalmente scout, porque você, por estar pulando e ao mesmo tempo não, enfim, você ficava sem precisão. Basicamente, você ficava pinante. Então, eu usava scout, que é uma arma um pouco mais precisa nesses momentos. E é bizarro, porque isso funcionava em diversos lugares, de diversos mapas, e era realmente algo muito OP, como vocês podem ver aqui. Thank you.
bug de spawnar no céu. Esse bug ele foi revelado em julho de 2016 no canal do Sparkles, que é um canal gigantesco aí de CSGO gringo. E como que funcionava? Basicamente, você tinha que fazer uma bind para entrar no modo espectador. Por exemplo, bind x spectate. E aí, quando o mapa estava carregando, você dava um disconnect no console e, ao relogar, tinha que ficar spamando essa bind, spamando sem parar. Fazendo isso, você ia nascer num lugar aleatório do mapa, mas sempre no céu. Eu vou deixar umas cenas aí para vocês verem como que isso é bizarro. And then bind a key to spectate. So for example, I will bind this key. So let's reconnect. And as soon as we reconnect, we spam our spectate button. Whatever we've bounded spectate to, we spam it. And then we will find ourselves, boom, spawned above here on B, which is pretty crazy. You actually have a weapon and they're rushing B, which is good for me. But so I don't think I'll be able to kill them all. Which is funny, I think you could probably get a lot of good ninjas from this position. He's like, what is going on? And there we go. Agora iremos lá para 2014. Um bug que acontecia no mapa da Dust, que é o bug da plataforma invisível na Dust 2. Como que funcionava esse bug? Basicamente, consiste em apenas você seguir um pixel na parede do meio do CT da Dust 2, agachar e pular e pronto. Você conseguia uma visão ali meio injusta da varanda. Melhor ainda se alguém smocasse ali, né, a porta do meio para você. Tipo, uma plataforma invisível, tá ligado? Dust antiga, óbvio, porque é de 2014. Mas OP, muito OP. Caraca, velho, 2014, estamos falando de quase 7 anos atrás. O bug é de janeiro, mais de 7 anos atrás, tá maluco? Here it is, right here in the spawn. We have to do is crouch and jump and hold forward. If I can get it right, there we go. And you can see over shoulder. Very nice. Agora talvez o bug mais irritante do CSGO e mais inútil, porque não te dava vantagem nenhuma, mas era irritante demais. O bug da decoy barulhenta. E esse bug é mais antigo que o da Dust. Ele é de dezembro de 2013. E basicamente consistia em você jogar a decoy em um lugar muito apertadinho, tá ligado? A decoy bugava, ela meio que ficava se debatendo e fazia um barulho irritante. Demais, demais. This week, I think. Cash, middle of the map, decoy, down here. Decoy. Boom. That's it. That's what there is to it. Vamos para mais um bug que, quando ele aconteceu, eu também apresentei aqui no meu canal. E assim, é um bug esquisito, recente, o ano passado que aconteceu. E esquisito porque você olha para ele e fala, mano, isso não aconteceu em 2020, tá ligado? A Valve tá trolando. Basicamente, você entrava numa parede e tinha visão e acesso privilegiado a uma das posições mais importantes da Mirage, meio liga. É OP. Embora eu tenha postado esse bug, não foi o que descobri. Ele foi descoberto por um grupo, né? De uma rapaziada ali que até tem um canal e posta esses bugs, que é o Exploit Mafia. Na época eu dei os créditos pra ele, já teve um bug deles nesse vídeo, enfim. Basicamente, na posição Moscou da Mirage, você tinha que subir a escadinha e procurar um pixel exato. Depois que você achar esse pixel, só que rapidinho, era um pixel tão exato que é aconselhado até você usar um comando que mostra ali as coordenadas do CS. E aí eu lembro que quando eu tava gravando esse vídeo, o Felipe ainda tava me ajudando e na época ele nem tinha canal. O Felipe era a canal, aí eu falei, mano, por que você não faz um vídeo ensinando a como fazer o bug e posta, tipo, como seu primeiro vídeo, e aí eu divulgo, e aí nasceu o canal do Felipeira graças a isso daí, tá ligado? E tem gente que acha que, tipo, eu e ele tem rivalidade, mano, eu lancei o cara, saiu do meu saco. Que nojo. Esse bug era bizarro porque você tinha visão privilegiada ali da região do meio, do L, da liga, e você, se tivesse com uma arma que varava, podia até acertar e matar o cara, principalmente se estivesse usando scout, né, que é uma arma que você não perde a precisão. Mais um bug antigo, rapaziada, mais um bug de 2014, dezembro de 2014, quase 2015. E, mano, como que consistia esse bug que é um dos mais OPs desse vídeo? Com certeza é um dos mais OPs. É o bug da parede invisível no mapa da Mirage na base CT. Basicamente, você precisava seguir um pixel, agachar e pular. E aí você entrava na parede. Fazendo isso, você tinha uma visão do mercado. And you hold forward, of course, at the same time. And here we are. We are inside the wall.
Puta que... Mais um bug antigo revelado pelo Sparkles, mano. O cara gosta dos bugs, hein? Qual a vantagem? Era um ótimo lugar pra você guardar a arma. Ninguém ia te achar lá. Ninguém. E pegar informação também de, sei lá, supostos TRs funcionando no mercado. Mano, tinha muita coisa boa, muita coisa boa. Bug OP. Já resolvido, como todos os outros. Agora vamos falar de um dos bugs mais OPs que eu já vi no CS. Eu acho que de todos desse vídeo, esse é o mais bizarro. Que é um bug barra exploit, mas que a Valve deveria evitar. E aconteceu faz nem um ano, tá? Agosto do ano passado. Basicamente, você tinha que baixar dois arquivos modificados, colocar na pasta do CS, né? Substituindo ali os que já estavam. Aí você entrava no CS, floodava um comando, né? Uma bind lá que ele pedia. E você bugava as texturas. Você conseguia ver seu time, o time adversário por trás da parede. Você conseguia um wallhack. Mas era um wallhack bizarro, que tipo assim, não era nada contornadinho, não. Seria o boneco. Seria o boneco, era algo até esquisito. Parecia até montage, mas não, isso aconteceu. Teve gente que se aproveitou desse bug. Enfim, eu achei bizarro. See players through the walls, items, bombs, equipment, see through smoke. Now, in theory, because this is actually a game engine exploit, this should also work in ESEA and Faceit, who get past their anti-cheat measures. Go long. Go mid. Só que esse bug era meio difícil, né? Você tinha que baixar um arquivo, fazer a troca ali, uma bind. O próximo bug, ele é tão OP quanto, só que muito fácil. Porque já era tudo, tá ligado? Tá ligado, não? Já tinha tudo pronto pra você fazer. Era outro bug de bugar as texturas. Você entrava num servidor que tinha as texturas bugadas, né? Ali, por exemplo, você entrava no servidor do mapa da cache. Entrava lá no servidor já pronto, um servidor privado, com o mapa da cache todo bugado. E depois você tinha que sair de lá e de cara e buscar uma partida. De cara você tinha que buscar uma partida na cache. E aí, se você achasse a partida, você estaria bugado. E eu admito, eu fiz esse bug. Mas não foi pra me aproveitar. Foi pra gravar um vídeo com o Felipe era na época. E a gente nem matou ninguém. A gente só andou pelo mapa no competitivo e mostrou, né? Então, tá, talvez eu tenha matado um ou outro. Mas foi só pra mostrar mesmo. Pronto, carregou o mapa já. Demorou um pouco. E ó, já pode ver que tá todo bizarro o mapa. Aqui tá tudo preto, velho. Mas basicamente o tutorial é: você entra aqui nesse mapa da comunidade. E logo em seguida, procura uma partida competitiva no mesmo mapa que você carregou. Tem que ser um mapa de cada vez. Por exemplo, carreguei o mapa cache nesse servidor da comunidade. E busco uma partida na cache. Isso, velho. Não tô acreditando. Vai, tá carregando o mapa, vamos ver. Entrei, mano do céu, velho. Que é isso, mano? Olha isso, mano, que bizarro, velho. Nossa, mano. Vocês conseguem pular? Mano, que isso, velho. Não tô acreditando, tio. Esse bagulho era bizarro, que era só você entrar no mapa, desconectar e depois jogar um comp no mesmo. É bizarro, cara, é bizarro. E pra finalizar, um que é engraçado. Tipo, engraçado porque é um mapa que ninguém nunca ligou, ninguém nunca gostou. Bem, tinha um mapa que sempre foi muito bonito, sempre gostei, sempre fiz takes, mas na hora de jogar ninguém gostava, que é o Mutine. Acho que ele até foi tirado do CS, não sei, não tenho certeza. Enfim, em uma época a Valve colocou ali pro casual, pro mata-mata, e esse mapa tinha umas aves, sabe, uns pombos. Igual na trem. E aí, qual que é o bagulho? Os pombos, o round começava, eles estavam no chão e depois eles voavam. Dava pra você subir no pombo, sair do mapa e ficar equilibrado nele. E aí, tipo, você tava fora do mapa, você tinha uma visão, sabe, do mapa todo por cima. Mano, bizarro, cara, bizarro. Só deixar sua mão torcida, hein? Tira! Daí foram, na minha opinião, os maiores bugs, exploits, glitches, tudo da história do CSGO. Se você quer mais vídeos como esse, deixa o like, se inscreve no canal, mano. O seu like, a sua inscrição é muito importante pra mim. Deixa o like aí, ajuda muito. E rapaziada, só lembrando, todos os dias, dois vídeos novos, um às 14, outro às 9 horas. Então, se você curte conteúdo de qualidade relacionado ao CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias, às 14 e 19 horas, para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Muito obrigado por assistir até o final. Eu vou ficando por aqui. Então, próximo vídeo. Coloca o jogo 337, falou!